fura a boca. Olha só, é Marinho. Já teve um rapaz. Esse aqui não brinca em sinistro. Ah, não. Agora eu vou passar igual de dinheiro, meu filho. Esse. Eita, boita. Esse é o macho, é? É a fêmea. O macho tá ali. Ele pegou a fêmea. Vamos soltar, Marinho. Tá. Soltura. Hoje é 20. Hoje é 20 de agosto de 2024. Aí pro meu amigo Evaristo que está aqui comigo. Obrigado aí, Evaristo, por acolher aqui na sua fazenda. Aí pro meu sobrinho Rocine, para René, para Muri, Dedé do Gato, para Tanta. Vai pro meu amigo Dão de Barcelona, Dão de Messias Tagino, meu amigo Dão Ramos. Vai pro meu amigo Chambão. Vai pro meu amigo Aldo Gaturama, do Dé Pinto, Neguinho Cibiteiro. Vai para Rafinha, Novinho do Bom Jesus. Vai para o meu amigo Maxwell Caxina. Vai para o meu amigo Chambão, Caba Topado. Vai lá para Alto do Rodrigo com meu amigo Marco Olegário, Joabe. Vai para meu amigo Júnior Maísa. Vai para o meu amigo Pelado, Adriano Pelado, Adriano de Tabira, Neném de Santa Cruz, Manel do Brucilim. Vai para o meu amigo Flavinho de João Câmara, Marcão de João Câmara, Serginho de São Paulo Potengi, Gutim, Caxim do Gás, Flávio do Gás, Bombado, Fabiano Félix, Valmir de Zé Pereira, toda a turma boa sem exceção do grupo dos taboqueiros e toda a turma boa sem exceção do fanato por pássaro. Isso aqui é o Galo Boica, viu? Hoje são 20 de agosto de 2024.